Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vou levar vocês comigo, que eu vou passar uns dias na praia, né? Antes que chegue o Natal, né? Vou curtir um pouquinho. Essa praia, gente, fica a 2 horas aqui de onde eu moro, né? Que é Fortaleza. É, se chama Guajiru, fica no Trairi. São várias praias aqui, gente, bem pertinho uma da outra, tal. E hoje eu vou para lá. E eu já conheço, já vim diversas vezes, né? Já fui diversas vezes para essa praia, mas eu adoro. E especificamente eu gosto muito de um hotel que se chama Rede Beach. E quando eu chegar lá, eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Gente, quem tem criança, né? Tem um gramado assim imenso na frente. Ele é um hotel pé na areia, que eu acho não. Eu me arrisco a falar que foi um dos melhores até agora que eu conheci. E já, como eu falei para vocês, vim diversas vezes e sempre adoro. Gente, fotos bonitas, o restaurante também, como funciona aqui dentro. Tem comidas assim maravilhosas. E eu vou mostrar para vocês, é claro, né? E é, como eu falei para vocês, são 2 horas e eu tô indo agora, então vou apressar que eu quero passar a tarde, né? É, já são umas 10 horas e eu quero passar uma tarde bem tranquila por lá. Olha, gente, chegamos aqui na praia do Guajiru, como eu falei para vocês. Olha o hotel, que lindo! E fomos recepcionados. Sempre que vem aqui, a gente sempre é recepcionado com essas bebidas aqui, ó. Vou mostrar para vocês. É um suco de goiaba. Olha só, muito bonitinho, né? O quarto aqui desse hotel que eu falei para vocês, que é o Rede Beach, eu vou mostrar para vocês como é lindo assim, tudo bem arrumadinho. Vou mostrar para vocês. Vamos lá? Vamos entrando aqui, né? O meu quarto é o 20. Vamos entrando para vocês dar uma olhadinha. É tudo bem arrumadinho, olha só, gente. Olha só que quarto fofo. É muito bonito, né? Aqui, ó, tem. Ele é um estilo assim meio rústico, né? Eu gosto bastante. Eu sou super suspeita, como eu falei para vocês. Olha só. É simples, mas é um simples tão bonito. Eu acho ele tão bonito assim, esse rústico. Tem tudo a ver com praia, né? E essa cama, gente, que cama maravilhosa. Olha só. Agora eu vou lá para varanda para vocês dar uma olhadinha no visual. Que é. Então, gente, eu sempre recomendo aqui. Você que tem filho, né, pequeno, tudo, olha ali. Bom, meus amores, já que vocês viram aqui o quarto tudo direitinho, agora eu vou descer, eu vou comer alguma coisa ali, curtir essa vista maravilhosa, né, que como vocês perceberam, depois de uma tarde super agradável, deliciosa mesmo. Agora nós estamos aqui no restaurante do hotel e vamos pedir uma carne assim deliciosa, né? Já pedimos e depois eu vou mostrar para vocês a delícia que é, como eu falei para vocês, todos os pratos aqui que eu conheço, que eu pedi, eu não me arrependo. Esse vai ser o look do dia. Pantacu super fofa, cara do verão. Ela tem um lacinho aqui, ó. Ela tem essa aberturazinha aqui, ó. Super fofa, eu achei a cara do verão. Esse croppedzinho aqui, ó, de crochê, que já tem foto aqui no Instagram com ele, né? Lá no Instagram. Mas eu dei uma ajeitadinha nele para combinar com essa pantacu. Essa bolsinha de palha super fofa já está lá no canal. Vou deixar aqui nos cards para vocês dar uma olhadinha como ela é fofa e super fácil de fazer. E vocês podem conferir sim lá no Instagram, que vai ter várias fotinhas com ele, tá bom? Um beijo e bora tomar um cafezinho?
Gente, olha, esse é o visual à noite. Eu tô saindo pra jantar. O restaurante fica aqui, tá vendo, ó? Ali dentro, eu vou jantar um peixinho super delicioso, que eu já comi esse peixinho outras vezes aqui. E eu vou provar ele de novo, gente. É muito delicioso. Olha só, isso aqui são as imediações, só que tá um pouco escuro, né? Mas é bem bonito. O restaurante é esse aqui, ó. Tá vendo? O restaurante é esse aqui. E eu tô indo jantar. Meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, né, do vlog, ter me acompanhado nessa mini férias antes do Natal. Gente, eu vou deixar todas as informações aqui na descrição do vídeo. E se vocês vierem aqui, não deixe de curtir esse hotel, essa praia linda, que aqui, ó, esse hotel fica, é pé na areia. Vocês estão vendo ali atrás que tem a piscina e mais adiante é a praia. Então, gente, você dá pra curtir os dois ao mesmo tempo. Então, não deixa de curtir não, tá? E todos os looks, gente, eu tirei bastante look aqui bonito. Tá tudo lá no Instagram. Deixa aquela curtidinha, segue lá também, né? Pra não perder nenhuma postagem por lá também. Inclusive esse look aqui que eu tô usando, ó, super lindo, super a cara do verão, também já postei, tá lá. E eu só queria agradecer a vocês por terem me acompanhado e ter assistido esse vídeo. Então um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!